Moçada, estamos aqui na fábrica da Polônia. Muita neve, 5 graus negativo. Ó, aqui é o escritório. Aí, ó, vai pegar essa estradinha aí. Aqui é os parques. Os parques tudo cheio de gelo, ó, e caindo neve, ó. Não é nem pra ver, ó. Tá vendo? Ó. Muito 5 graus negativo. E ali tá carregando.